Um barulhinho te incomodando no seu carro toda vez que você acelera ou freia e você não sabe de onde ele vem. Barulho de uma água correndo para lá e para cá. Se é um período de chuvas, está chovendo muito, é perfeitamente normal entrar água pelas janelas das portas. Se for reto ou SUV, pode entrar água lá na tampa traseira também. Mas e aí? A água vai ficar lá balançando? Não vai, porque essa água vai oxidar, vai enferrujar a parte de baixo, se ela ficar muito tempo lá. E é para isso que tem uns furinhos lá embaixo, chamados de dreno, para drenar a água entra mesmo, mas sai. Acontece que esses drenos costumam se entupir. Por quê? Sujeira, areia, terra, muita poeira, acaba entupindo. E aí, como é que resolve isso? Tem uma ferramenta especialíssima, o bom e o velho arame. Abre a porta, vê onde é que está o dreno entupido, passa o arame, vai escorrer toda a água.